comencé este camino por una necesidad de dejar de sufrir. Cuando a gente vive na guerra, nós não sabemos se estamos vivos no momento seguinte. E nesse período, o que me regeu foi a fé. Los 39 años caí en la cárcel, tuve miedo, yo andaba muy mal. ¿Será que mi vida es tan inútil? ¿Es solo eso, trabajar? Pasó que yo tenía que pasar por el sufrimiento para hoy llegar aquí. Digo, 1300 oraciones, digo, me muero. Sí. Y comprendí que en estos momentos lo único que tenemos que hacer es oración. Había que orar, así que vamos a orar. Por su dolorosa pasión. Una maratón es un ejercicio fuerte de oración en el que estamos siendo, o por lo menos pedimos ser instrumentos para que Él disponga de nuestra oración. Mesmo eu sendo uma pessoa muito imperfeita, mas naquele momento, eu pedindo a misericórdia, mas falando com o coração e pedindo para Ele, eu sei que Ele está ouvindo. E piedade, vem, vem, vem Cristo, vem até aqui. E durante a oração da misericórdia, eu fechei os olhos e fui orando e uma paz foi entrando dentro de mim e foi como se eu levitasse. Pero enseguida, enseguida la oración me transformó. A gente sabe que Ele está ali, que Ele está sempre junto de nós. Mas ouvir Ele a falar para nós. E misericórdia se aproxima a vuestras vidas. Minha misericórdia se aproxima de suas vidas. E traz a luz que necessitam para este tempo. E traz a luz que necessita para estes tempos. Eu venho a levantar vuestras vidas del suelo. Eu venho levantar suas vidas do chão. Eu lhes extendo mis manos para que se puedan tomar fuerte. Eu lhes estendo minhas mãos para que possam agarrá-las forte e seguir meu caminho de redenção e de paz. E seguir meu caminho de redenção e de paz. Você vai sentindo que as coisas vão se transformando e aí o que estava longe começa a chegar perto. Você vê que nada mais é igual e começa a viver milagres mesmo. Curé. Hay un montón de cosas más para curar y para trabajar todo el tiempo, pero la transformación la reconozco y la siento.
terra de amor de Jesus na cruz, sua fortaleza de vida e suprema. A vida foi mudando, assim, o jeito de ser, de agir. Meus olhos foram abertos. Jesus Cristo, misericordioso. Jesus Cristo, misericordioso. Porque somos una parte de Él. Cuanto más nos transformamos, más nos sentimos a Él y más podemos caminar como Él quiso. Porque somos Cristo realmente. Jesus Cristo, misericordioso. Jesus Cristo, misericordioso. Cuando yo los vea transformados, cuando yo os vejam transformados, sin temer a nada, sin temer nada, sin guardar ningún miedo, sin guardar ningún miedo, yo podré decir compañeros, yo poderei dizer companheiros, que habrá valido la pena, que valeu a pena, que yo esté aquí entre ustedes, que eu esteja aqui entre vocês. Saber interiormente que mi conciencia no está sola, ¿no? Que mi ser no está solo. Es como mucho amor que está acá y no hay palabras para expresarlo. Amor, Cristo Jesús, meu amado Señor. Es entre uno y Cristo. Hay un intercambio entre el amor de uno hacia Él y el de Él hacia nosotros. El corazón se expande, el amor inunda. Cristo está dentro de uno, de cada uno de nosotros. Es ser mejor persona cada día. Yo sentía Jesús dentro de mi corazón. Que Cristo está dentro de nosotros. Y cuando ya se manifiesta, es dejarse guiar nomás. A veces dicen, tú eres muy exigente. E eu sinto que Jesus também é muito exigente. É muito misericordioso, ama-nos muito, é muito justo. Mas também acho que Ele é muito exigente. Comigo tem sido muito exigente, porque não me deixa fazer tudo o que me apetece. Eu uma vez cheguei a dizer na minha vida, teria sido melhor eu não conhecer Jesus, porque assim eu fazia tudo como os outros. E assim não posso, depois de o conhecer, tenho que viver desta maneira, não sei, pronto. Era melhor que eu não tivesse conhecido. Mas, depois de conhecer, não posso voltar para trás. Não posso fazer aquilo que me apetece. Não posso fazer aquilo que o outro faz. Não posso falar como o outro fala. É, tudo é diferente. Ficamos comprometidos. Glória, glória a ti. O sentido maior da minha vida hoje é orar. Se eu for útil, pelo menos na oração, a minha vida aqui já valeu a pena. Eu não sei como amar-te, sabendo que amar-te é amar todos os meus irmãos, mas eu não sei fazer isso. Por isso, toma a minha vida, faz com que eu me esqueça completamente de mim. E saiba amar como tu amas, dar como tu dás, e ser humilde como tu és. Vem e arde, fogo santo, vem e arde, trae ao mundo a força de ressurreição. Sempre ele me ajuda no momento em que ele sabe que eu, como ser humano, vou errar.
Então ele tenha misericórdia de mim, dá uma luz para eu não cair na tentação. Óbvio que eu vou fazer várias coisas erradas o tempo inteiro. Mas aí tem a misericórdia, que ele vai estar sempre esperando eu levantar. E eu vou tentar de novo. Santo vem, fuego santo vem e arde, fuego santo vem e arde, de mi barro, haz tu nueva creación. Agora, esta misericórdia consola-me, porque se eu não fui capaz, ele ama-me. E eu, ao sentir aquele amor que ele tem por mim, não tem que ter medo, não é? Ele ama-me. Quando você fala misericórdia, com todas as palavras, você sabe que Jesus está utilizando. A misericórdia é a compaixão, é o profundo amor. Fuego santo ven, luz divina ven, trae al mundo fuego santo. Porque la misericordia es eso, hacer pasar por el corazón las miserias de las personas. Antes eu pedia muito, agora não tenho vontade de pedir nada. Porque não preciso, porque eu sei que tudo o que eu precisar, Ele me vai dar. Não aquilo que a mente quer, mas aquilo que é preciso para eu fazer o meu percurso. Indestrutível a própria fortaleza. Dá vontade de você sair gritando para todo mundo: olha, tá tudo resolvido. É só buscar o Cristo. Indestrutível a própria fortaleza. 30 anos de caminho para saber que era Ele. Perdão, pois eu lhe pido perdão a todos, mas 30 anos de caminho para saber que é Ele. Que Ele era. A Él tenía que llegar. Fortaleza, indestructible la propia fortaleza, indestructible la propia fortaleza. Que Cristo nos perdone, pero que no volvamos a cometer los mismos errores que cometimos en nuestro pasado. Indestructible la propia fortaleza. Torna. Pero el tema está en persistir. Tenemos que confiar en Él. ¿Qué nos va a guiar? Indestructible la propia fortaleza. Torna. Cuando hacemos algo, lo hacemos para Cristo. Y es ese saber que hay algo mayor, que en esto pequeño que nosotros hacemos, porque es pequeño, hay un fin mayor. Torna, indestructible la propia. Imagine si todo el mundo estuviese orando. ¿Cómo sería esa humanidad hoy? Indestructible la propia fortaleza. Si Jesús quiere salvar a la humanidad y precisa de mí, e eu quero colaborar com esta salvação da humanidade. Eu quero que Ele conte comigo. Eu quero cumprir a minha missão. Quero cumprir a Tua vontade. A própria fortaleza, indestrutível, a própria fortaleza.